Então, essa é a Dara, a criana que é fera na arte do taekwondo. Onde tudo começou, Dara? Fala um pouco pra gente. Então, o taekwondo pra mim começou em 2005, pelo meu irmão, que me incentivou e me levou pra conhecer o esporte. Com o tempo me apaixonei bastante pelo esporte, daí fui levando tudo na brincadeira, até que chegou um tempo que levei o taekwondo realmente a sério. Quando o taekwondo entrou em nível nacional. Tudo em 2011, tudo começou quando criou a seleção acriana e os atletas começaram a participar dos campeonatos nacionais. E daí eu fui uma também que entrei na parte técnica e fiz parte, entreguei a seleção acriana e em 2014, 2015 conquistei os meus títulos. No Brasil, a modalidade do taekwondo foi introduzida em 1970. O primeiro campeonato brasileiro aconteceu em 1973, ano que foi fundada na Coreia do Sul a World Taekwondo Federation, entidade que organizou já em 1973 o primeiro campeonato mundial. E no total desses títulos, você já tem somando quantos? Somando quantos? Em nacionais, estou somando 3 títulos, que foram o brasileiro, medalha de bronze, em 2015, Copa do Brasil, medalha de ouro, e no Grand Slam de 2016, que é a seletiva fechada para fazer parte da seleção brasileira, em ouro, e fiz parte da seleção como a primeira criana do estado. Estão vendo, gente? Ela é muito fera, já compôs a seleção brasileira de taekwondo e agora ela está indo para uma disputa também nacional que de repente você pode até voltar para a seleção, não é isso? Sim, essa é a nossa expectativa, nossas metas novamente, que é participar do campeonato, a Copa do Brasil, que será realizada agora nesse final de semana. E as nossas metas são essas exatamente, conseguir títulos, medalhar e poder fazer parte da seleção novamente. Dara, você está com quantos anos hoje? Assim, você começou com quantos anos? Eu vejo que você é muito nova, não é isso? Sim, comecei a taekwondo com 3 anos de idade. Já vai fazer 12 anos que pratico esporte e idade tenho 14 anos. Nós aqui do programa da Joia, aqui todos os acrianos, te desejamos boa sorte, que você possa ir nesse campeonato, você possa trazer um resultado muito bom e que você, de repente, possa voltar para a seleção brasileira, que é o seu grande objetivo, viu? Vá lá, arrebente, nos represente muito bem e boa sorte. Sou grata a todos, agradeço a todos. Espero que todos aí estejam na torcida por mim e pelos outros atletas que também estarão representando o Acre. A gente não estará representando só a gente, mas todo o nosso estado.